Olha, Dona Maria, o amendoim torradinho. Vamos comprando, freguesia. Vamos comprando, galerinha. É amendoim torradinho. Aê, seu comédia! Que cheiro é esse, mano? Aê, não tô entendendo. Explica aí pra mim, pô! Que grave é esse quando o patinho dá um cheiro? Minas Paredões.
Toma, volume veridade. Pode admitir, falar aqui pro pai que o meu som tá forte demais. O meu som tá forte demais. Tá forte demais. Ela com o popozão e o popozão no chão. O popozão no chão e o popozão no chão. Parado no bailão, ela com o popozão no chão, o popozão no chão, o popozão no chão, o popozão no chão. Parado no bailão, ela com o popozão no chão, e o popozão no chão, e o popozão no chão. Aê, é o vulgo fiote do YouTube, tem que respeitar, vagabundo. Sem dúvida nenhuma, você tá muito bom. Sem dúvida nenhuma, você tá muito bom. Sem dúvida nenhuma, você tá muito bom. Sem dúvida. Aê, é o vulgo fiote do YouTube, tem que respeitar, vagabundo. Os especialistas chegam a 10, 2019. A visão de mora, vocês sabem bem. A palavra vale um tiro, porque nós é o trem. Nós não rende pro sistema. Mexeu com o DJ Adriano. E aí, sabe o que aconteceu? Se fudeu, mané. Se fudeu, mané. Tá vendo que já matei, tá vendo mané. Já
E aí, DJ louco? Meu som tá esquisito, ele tá estranho, ele tá estranho, ele tá estranho. Quanto mais volume dou, mais grave ele tá dando, mais grave ele tá dando. Quanto mais volume dou, mais grave ele tá dando, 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 mais grave ele tá dando. Meu som tá esquisito, ele tá estranho. Toma, mais volume do mais grave. Tá forte demais. O meu som tá forte demais. Olha como bate. Ficou doideira. Não dá pra ver nada, se liga.